Desemprego registra a menor taxa para meses de junho desde 2002. A arrecadação federal bate recorde de mais de 460 bilhões de reais no primeiro semestre do ano. E de janeiro a junho foram criados mais de 1 milhão e 400 mil empregos. E eu penso muito positivamente que nós vamos ter o segundo semestre, inclusive, melhor do que o primeiro semestre. E você vai ver também. Relatório sobre recursos hídricos mostra que a qualidade da água melhorou, mas ainda é preciso investir em saneamento e evitar o desperdício. Nós devemos buscar na sustentabilidade do processo de desenvolvimento não desperdiçarmos água, porque custa muito caro. Veículos coletivos que transportam pessoas com deficiência devem ser certificados pelo Inmetro. O NBR Notícias começa agora. Boa noite. Olá, boa noite. Cerca de 1,5 milhão de empregos formais foram criados desde o início do ano. Somente em junho foram mais de 200 vagas com carteira assinada. 200 mil vagas, desculpem. Os números são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. Foi o desempenho da agricultura, com a contratação de funcionários para as safras do café e da laranja, que sustentou o índice positivo do emprego. Em junho, foram criados 215.393 empregos formais, o segundo melhor resultado para este mês em 19 anos. Todas as regiões registraram crescimento, principalmente no interior. Esse período do ano, a agricultura normalmente representa um aspecto muito forte, porque você tem altas safras de café, de soja, café especificamente Minas e São Paulo, soja no centro-oeste, também um pouco em São Paulo. Você tem frutas cítricas também, muito forte no sul do país e em São Paulo. Nós vamos continuar tendo uma forte produção agrícola ainda por mais 2 ou 3 meses, invertendo esse ciclo, indo um pouquinho para o nordeste e fortalecendo o centro-oeste, diminuindo o sul e mantendo o sudeste. Então, é um comportamento típico da área econômica, da área de agrícola para esse período do ano. Já considerando os ajustes feitos pelo Ministério do Trabalho, com os dados enviados pelos empregadores depois da data limite, de janeiro a maio deste ano, foram gerados 1 milhão 199 mil vagas. Somando-se aos dados de junho, ainda sem esse cálculo, o CAGED registra 1 milhão 414 mil 660 vagas criadas, o terceiro melhor resultado para um primeiro semestre do ano. O ministro do Trabalho acredita que julho deve ser ainda melhor que junho e que o país deve fechar o ano com a geração de 3 milhões de vagas. A nossa economia está respondendo bem a todos os incentivos e a todas as providências que o governo tem tomado. A própria inflação cede em muitos setores, ela é resistente em outros, mas ela, na grande maioria, já cedeu. E eu penso muito positivamente que nós vamos ter um segundo semestre, inclusive, melhor do que o primeiro semestre. O levantamento também mostrou que em todo o país, os homens continuam sendo contratados com salários maiores que o das mulheres. A diferença é maior nas regiões Sul e Sudeste. No primeiro semestre do ano, os salários médios de admissão apresentaram aumento de 3%. E a taxa de desocupação em junho foi a menor registrada para o mês desde 2002. Os números foram divulgados hoje pelo IBGE. A taxa de desemprego nas 6 regiões metropolitanas pesquisadas pelo IBGE ficou em 6,2% em junho. O índice é o menor para o mês desde o início da série em março de 2002. No mesmo período do ano passado, a taxa foi de 7%. O salário médio real ficou em R$ 1.578,00, também recorde para junho. A arrecadação de impostos e contribuições federais foi de mais de 465 bilhões de reais no primeiro semestre deste ano. Valor 12% maior em relação ao mesmo período do ano passado. Resultado recorde, de acordo com a Receita Federal. Só no mês passado foram arrecadados mais de 80 bilhões de reais. Crescimento de 23% em relação a junho de 2010. A Agência Nacional de Águas fez um raio-x dos recursos hídricos no país. O relatório divulgado hoje mostra que na última década a qualidade da água melhorou, mas indica que ainda é necessário investir mais em saneamento.
O Brasil tem 12% da água doce do planeta, mas a distribuição dessa riqueza é desigual. A maioria do potencial hídrico nacional, 80%, está concentrado na Amazônia, ou seja, longe dos grandes centros urbanos do país. E é justamente nas regiões metropolitanas onde os rios estão mais comprometidos. O levantamento divulgado pela Agência Nacional de Águas, ANA, aponta que nos últimos anos houve uma melhora na qualidade da água por causa de mais investimentos em tratamento de esgoto. Por isso, a orientação é dar continuidade a essa estratégia. São quase 3 mil municípios que ainda necessitam de investimentos em saneamento. Mas, além do tratamento de esgoto, é necessário também destinar mais recursos para a oferta de água. Se identificou, através de uma análise município a município, de cada um dos 5.565 municípios no Brasil, que 55% dos municípios no Brasil, eles apresentarão no horizonte 2015 algum problema nos seus sistemas produtores de água, ou seja, ou no manancial ou no sistema que produz as estações de tratamento de esgoto. O valor estimado nesse estudo é de que evitar esse problema custará ao país 22,5 bilhões de reais para solucionar o problema. O relatório aponta também que a irrigação é responsável por 69% do consumo de água no Brasil. A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, disse que essas áreas podem ser remanejadas caso coloquem em risco a oferta de recursos hídricos no futuro. E para combater o desperdício, a ministra defendeu uma estratégia para mudar o comportamento do brasileiro. Não é porque nós temos muito recursos hídricos, não podemos desperdiçar. Ao contrário, nós devemos buscar na sustentabilidade do processo de desenvolvimento não desperdiçarmos água, porque custa muito caro. Nós já temos regiões no Brasil sem água e regiões que no passado eram abundantes. Então, resgatar o processo de recuperação dessas áreas, ter recuperação, reaproveitamento de recursos hídricos, nós não precisamos usar uma água tratada que custa caro para irrigar, por exemplo, jardins. Nós podemos ter uma estratégia diferenciada disso. Ou para uso, por exemplo, em banheiros, como o Japão já faz. O Japão tem N tecnologias que lida com isso. Eu acho que o avanço, quando a gente está discutindo a economia verde, está discutindo a nova fase de sustentabilidade, que a conferência Rio Mais 20 vai trazer, mostra as oportunidades que o Brasil tem de avançar também numa área de recuperação e de redução de desperdício. O documento da Agência Nacional de Águas mostra ainda que no ano passado, 19% dos municípios brasileiros decretaram situação de emergência ou estado de calamidade pública por causa de fortes chuvas ou períodos de estiagem. Informações importantes para direcionar ações de prevenção. Isso mostra que nós temos que trabalhar as questões de vulnerabilidade e o cenário de adaptação. Entra um outro capítulo que traz aqui novo, é a questão climática. Tá? O relatório começa a tratar da questão de adaptação e vulnerabilidade às mudanças climáticas. Então, nós temos que evoluir em qual é o impacto disso, quais são os cenários associados à questão de oferta de água, não só quantitativa, mas qualitativamente falando. A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, pediu que no ano que vem a divulgação do relatório sobre recursos hídricos seja antecipada de julho para abril, por causa de eventos internacionais que serão realizados em 2012, como o Fórum Mundial das Águas, na França, e a Conferência Rio Mais 20, no Rio de Janeiro. E mais de 10 mil projetos foram enviados para a realização de obras de saneamento básico pelo Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. Serão investidos cerca de 5 bilhões de reais nos municípios com até 50 mil habitantes. Desse total, 4 bilhões de reais são da Fundação Nacional de Saúde e 1 bilhão do Ministério das Cidades. As obras serão de saneamento. Os técnicos da FUNASA vão ter até o dia 26 de agosto para realizar a seleção das cidades que serão contempladas com os recursos. O resultado deve sair no dia 4 de novembro. A quantidade de brasileiros beneficiados pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular nos primeiros 6 meses do ano aumentou 127% em todo o país. Os medicamentos são oferecidos em mais de 15 mil farmácias e drogarias da rede privada credenciadas ao programa e em mais de 1.500 unidades próprias. Você está andando no centro da cidade à procura de um remédio. O problema é, o dinheiro é pouco e nem sempre os medicamentos na indústria farmacêutica são baratos. O jeito é pesquisar e procurar um lugar mais em conta. Aí você se depara com uma placa da Farmácia Popular, o que significa descontos de até 90%. Isso sem falar nos remédios para controlar hipertensão e diabetes. Em estabelecimentos conveniados com o Ministério da Saúde, eles saem de graça.
Só que para isso, o próprio paciente precisa entregar a receita médica, também CPF e um documento com foto. Aí sim, é só levar o remédio para casa. A gratuidade dos medicamentos para hipertensão e diabetes começou a valer a partir de fevereiro e ajudou a aumentar a quantidade de brasileiros beneficiados pelo Aqui Tem Farmácia Popular em mais de 100% nos primeiros 6 meses do ano, chegando a 3 milhões de atendimentos só em junho. O programa funciona assim. As farmácias conveniadas possuem 25 produtos que são repassados com significativos descontos para a população. E as farmácias da rede própria do governo federal possuem um leque ainda maior, 113 itens que são adquiridos através de pregão da Fiocruz. Segundo o Ministério da Saúde, até o final do ano, mais unidades vão ser inauguradas em várias partes do país. Hoje nós estamos com 553 estabelecimentos, chegaremos, a nossa meta é de 610. Nós hoje não estamos habilitando novos municípios. Esses municípios que faltam inaugurar para completar os 610, eles já receberam o valor que o Ministério dá para eles estruturarem a farmácia, prepararem ela dentro dos padrões que são exigidos para que ele possa funcionar. E nós vamos chegar em 610, então, já desde 2009, que a gente já não vem credenciando. Esse é um limite logístico, inclusive, para que a gente possa manter a excelência do programa, que não falta medicamento e consegue atingir, só para você ter uma ideia, 610 hoje chega em 460 municípios praticamente. E com a que tem farmácia popular, nós estamos chegando em 2.600 e poucos municípios. Então, é uma capilaridade grande do programa, atingindo desde interior, capital, cidade grande, cidade pequena. Qualquer esclarecimento sobre o programa Farmácia Popular pode ser obtido pelo Disque Saúde no 0800-61-1997. O secretário nacional de Defesa Civil, Humberto Viana, está na Paraíba para avaliar os estragos provocados pelas chuvas no estado. São 26 municípios em situação de emergência. Informações da Defesa Civil do Estado revelam que há mais de 1.900 desabrigados por causa das fortes chuvas. E hoje o ministro da Integração, Fernando Bezerra, disse que o governo participou de reunião do Conselho Nacional de Defesa Civil para avaliar as propostas de reestruturação do Sistema Nacional de Defesa Civil e disse que há um esforço em ações de prevenção. Nosso esforço é para promover a virada que foi a orientação da presidenta Dilma, no sentido de ampliar os investimentos na área da prevenção e, sobretudo, ter um sistema de defesa civil preparada que possa mitigar os prejuízos materiais, mas, sobretudo, o prejuízo de vidas humanas. Precisamos treinar, capacitar, realizar o maior número possível de simulados, introduzir a cultura da prevenção, que tem que, inclusive, ir para dentro da escola para que a gente possa, de fato, estar melhor organizado e melhor preparado quando da ocorrência dos eventos extremos. E o Ministério da Integração Nacional liberou hoje recursos para ações de prevenção na área de defesa civil em 3 estados. O Rio Grande do Norte vai receber R$ 6.600.000 para obras de desobstrução da calha do Rio Pataxós. Belo Horizonte terá R$ 10 milhões para a construção de rede de drenagem no Córrego São Francisco. E Itumbiara, município de Goiás, vai receber R$ 973 mil para implantação de galerias pluviais. Você sabia que as crianças e adolescentes que participaram da abertura dos Jogos Mundiais Militares no último fim de semana fazem parte do programa Forças no Esporte, desenvolvido pelo Ministério da Defesa e do programa Segundo Tempo do Ministério do Esporte? Exército, Marinha e Aeronáutica abrem as portas das unidades para ajudar a melhorar a qualidade de vida de crianças e jovens carentes. Difícil não se encantar com a abertura dos Jogos Militares no último sábado no Rio de Janeiro. O colorido das luzes e das músicas da festa formaram um belo espetáculo. Mais ainda se soubermos que as crianças que fizeram as coreografias participam do Força no Esporte, programa do Ministério da Defesa, em articulação com o programa Segundo Tempo, desenvolvido pelo Ministério do Esporte. Nesses programas, jovens participam de atividades usando a estrutura do Exército, Marinha e Aeronáutica. Praticam esportes, recebem reforço escolar, têm atendimento médico e odontológico.
Dos 10 mil participantes do segundo tempo em todo o país, cerca de 6 mil são atendidos nas unidades do Exército. As forças participam coordenando as atividades e cedendo infraestrutura e pessoal. Recursos financeiros para alimentação, contratação de profissionais e transporte são fornecidos pelo Ministério do Esporte. E esse não é o único projeto social presente nos Jogos Militares. 63 competidores recebem o Bolsa Atleta, programa do Ministério do Esporte, que dá bolsas entre R$ 300 e R$ 2.500 por mês, dependendo da modalidade. Já nos bastidores estão os jovens do projeto Rondon Esportivo, desenvolvido pelo Ministério da Defesa. 1.250 universitários estão atuando na organização do evento. E o quadro de medalhas até o início da noite mostra o Brasil na segunda colocação, com um total de 24 medalhas, sendo 10 de ouro, 7 de prata e 7 de bronze. Todas as informações sobre os Jogos Militares estão disponíveis na internet, no site www.rio2011.mil.br. E o Ministério do Esporte firmou convênio com o Comitê Paralímpico Brasileiro para o repasse de quase R$ 3 milhões. A verba vai beneficiar as modalidades de paranatação, futebol de 5 e judô para cegos. A ideia é investir na preparação de atletas de alto rendimento para competições internacionais. Os recursos que serão empregados na fase de treinamento dos atletas vão servir também para a contratação de novos profissionais e para a compra de materiais. Mais de R$ 34 milhões foram liberados pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário para o Programa de Aquisição de Alimentos de 2011. Para conseguir o recurso, associações e cooperativas da agricultura familiar já podem procurar uma superintendência regional da Conab. A meta é atender este ano mais de 10 mil agricultores familiares. Os recursos já estão disponíveis e a liberação já foi publicada no Diário Oficial. Quem detalha é o secretário nacional de Agricultura Familiar, Laudemir Miller. Secretário, como que é esse processo? O que, é que ele tem que fazer? Olha, ele tem que procurar a superintendência regional lá no seu estado, lá na sua região, da Conab. É a Conab que faz a operacionalização. Ele tem que fazer uma proposta, apresentar um projeto. Com esse projeto, ele pode ter acesso a esse recurso, organizar a sua produção e fazer essa comercialização. E para fazer esse projeto, ele pode ter alguma ajuda, por exemplo, da assistência técnica? Claro, ele pode procurar, ele vai ter ajuda da assistência técnica, mas também é um projeto muito simples. Na verdade, é uma proposta que ele faz, que a cooperativa faz, que a associação faz, dizendo, olha, eu tenho aqui uma produção, eu gostaria de acessar esse recurso. Com esse recurso do formação de estoque, ele pode comprar a produção, ele pode, inclusive, fazer o seu estoque. Isso é muito importante, que vai permitir para essa cooperativa, para essa associação, buscar o melhor prazo, buscar o melhor preço para a comercialização dessa produção. Para que a cooperativa dele faça essa formação de estoque, esse é o caminho. Exatamente. Vai permitir com que ele mobilize a sua produção, isso vai facilitar a comercialização e possibilita, por exemplo, que essas organizações da agricultura familiar, as cooperativas, associações, possam acessar, por exemplo, uma comercialização no Programa Nacional de Alimentação Escolar. Então, esse recurso viabiliza esse capital de giro, esse tempo entre a compra da matéria-prima ou mesmo a montagem, a execução de um estoque que essa empresa, que essa organização, que essa cooperativa vai fazer e o tempo da venda e o tempo do recebimento pela venda. Secretário, muito obrigada pelas informações, pelos detalhes. Eu vou deixar aqui o site do Ministério, que é o www.mda.gov.br, para quem quiser pegar mais informações e mais detalhes. Os veículos coletivos preparados para transportar portadores de deficiência física só vão poder circular com certificação. A nova regra entrou em vigor no dia 1º de junho. Todos os ônibus adaptados para pessoas com deficiência já deveriam estar circulando com a certificação de veículos acessíveis. O prazo para cumprir essa determinação do Instituto Nacional de Metrologia terminou em 1º de junho. As empresas que não obtiveram a certificação do Inmetro têm de correr contra o tempo, porque estão sujeitas a multas que vão de R$ 100 a R$ 1 milhão, se forem pegas pela fiscalização. Toda normativa já expirou o prazo de adequação. Então, havia prazo de adequação para ônibus urbano, para ônibus rodoviário,
para veículos novos, para veículos em circulação. Então, em 2011, todos têm que atender a essa normativa que está nos regulamentos. Os veículos adaptados precisam ter elevador ou rampa para acesso de cadeirantes e lugares para acomodar os passageiros deficientes. No selo de certificação, vai constar a expressão veículo seletivo acessível para transporte coletivo de passageiros. Trabalhar com a conscientização das empresas, dos seus funcionários, a própria sociedade, eu acredito que vai melhorar bastante. Segundo o Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, no Distrito Federal circulam 2.800 ônibus. E desse total, apenas 600 são adaptados para deficientes. O resultado disso é a demora para conseguir o transporte. Há situações, por exemplo, em que um cadeirante espera até 3 horas para conseguir um ônibus. Para o cadeirante Roesley Otaviano, além das barreiras físicas, falta preparo para muitos motoristas. Muitos fazem muita cara feia e outros realmente se recusam a nos levar, né? Então é um número pequeno daqueles que se propõem a nos dar auxílio de uma forma mais humana. As entidades de defesa dos deficientes denunciam que muitos ônibus, além de não parar, circulam com rampas e elevadores de acesso quebrados. A principal reclamação, na verdade, são os ônibus adaptados quebrados, né? Primeiro, pela falta de manutenção das empresas, que tem a obrigação de fazer essa manutenção das empresas, e segundo, pela falta de fiscalização por parte do governo. E aí a gente fica aí na mão, né, dessas empresas, contando com a falta de fiscalização, e contando com a ajuda das pessoas para poder nos auxiliar e com o bom humor dos trabalhadores de transporte público, né? Para saber mais sobre essa portaria do Inmetro ou denunciar irregularidades no transporte, basta acessar o portal do Inmetro. E nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.